Olá, meus amigos, estamos aqui para mais um Viva a Vida Talk Show pela TV Viçosa e na SCTV pelo Canal 3. Estamos aqui com um convidado muito especial. O riso é um poderoso remédio para o estresse, para a dor e o conflito. Nada funciona de modo mais rápido ou confiável para trazer ao corpo e à mente de volta ao equilíbrio do que uma boa risada. O humor diminui seus fardos, inspira esperança, conecta você a outros, com tanto poder de curar e renovar. A capacidade de rir com facilidade e grande frequência é um tremendo recurso para superar os problemas e melhorando os seus relacionamentos e dar suporte à saúde física e emocional. No programa de hoje, apresento o Kleber, o coronel do programa Vitamina, um programa de humor que alegra nossas tardes de sábado através da rádio QFM, vem trazer um pouco desse santo remédio, humor. Então, estamos aqui com o senhor Coronel do Vitamina. É isso aí, pessoal. Obrigado pelo convite. Prazer estar aqui participando dessa entrevista aí. Tamo aí. Foi muito feliz de receber aqui. Eu quero que você explique para a gente como que é o Vitamina, o que é o Vitamina. Rapaz, vitamina é uma mistura de tudo, né? Um pouquinho de humor, mas nada sério. Tudo voltado mesmo para um pouquinho de humor. É até a dificuldade que a gente tinha na época de falar que o nome do programa era esse. Tarde da Alegria. A Tarde é Nossa, estava muito SBT, muitas coisinhas que Para pareciam, né? Coisa de representar. circo, não sei o quê. Ficava melhor os Três Patetas ou outro nome. Aí a gente pensou, um dia a gente estava tomando, estava até na lanchonete do Calçadão, conversando sobre o programa, tínhamos feito uns dois programas, mas não tinha nome. Era uma situação avulsa, chegava lá, pegava o microfone e falava. Por coincidência, chegou um rapaz e falou assim: me dá uma vitamina aí. Aí o cara falou: você quer de quê? Ele falou: mistura tudo que eu não estou, eu preciso tomar um negócio bem forte. Aí ele falou: vamos pôr Pronto. vitamina. E não é Surgiu que bem. ficou um nome bem E sugestivo. quando surgiu? Quando começou essa ideia? O vitamina ele começou há 12 anos atrás. Ele começou no dia 2 de novembro, finados. Tinha um locutor Típico. amigo nosso, o típico do. A gente ia para a rádio no horário de sábado, ficava lá mandando alô, brincando e tal. Diz que quando ele abriu o microfone, a gente falava alguma coisa, e o Russo, que faz a Lohane, estava lá por uns dois sábados primeiro. E depois a gente combinava, liga para lá. Aí eu ligava no horário, a gente ficava conversando. Aí eu sempre, meu forte foi trote, umas brincadeiras assim, bem rápido, Sim. tendo o senso de humor bem É bem apurado. interessante o modo que vocês interagem com o Isso, muito público. rápido. A gente, só de É olhar a bem. gente já sabe o que que é e tal, um tira o outro do sufoco. Porque tem hora que Sim. ouvinte coloca a gente numa situação que aí um vai e salva o outro. Aí acabou, ele falou: ah, vem aqui, vem. Aí começamos a brincar. Começamos. Uns 2 meses, era uma hora, ficava brincando, não tinha nome, não tinha nada. Depois é que foi virando. Virou um nome, depois fizemos uma proposta para a rádio de transformar num programa mesmo, com a carga horária de 4 horas. Criamos o nome, aí veio os patrocinadores, e assim Sim. foi virando. Há 12 anos, fizemos agora dia 2 de novembro. E a equipe desde então é a mesma? Não, houve uma mudança, um locutor Ou saiu, foi aí só. o Wilson, que trabalha ainda no horário da parte da manhã, nós já convidamos o Wilson, que já tinha a mesma. Mesmo estilo do que estava saindo, jovem, alegre, porque a gente Sim, precisa de um pouquinho de cada coisa. claro. Precisa de um cara sério na mesa para dar uma controlada. Quando a gente passa do limite, senão a gente Não vai no pode, né? embalo. Então o Wilson pegou e conduziu de cachorro como uma luva. Sim. E fala um pouquinho assim, dos trotes, assim, como que é a reação do público? Assim, alguém já foi lá, bateu na porta do programa, falando assim, oh, eu recebi o trote, agora eu tô aqui para. Os trotes, assim. Era muito legal quando a pessoa não conhecia a gente. Que a gente Sim. passava para Viçosa, aí você ligava, aí você chegava na rua, tava todo mundo comentando aí. Já teve situação de eu chegar na fila do banco, o cara comentando: pô, o cara me ligou lá, rapaz, eu não sei o quê. E eu tá do lado, o cara não sabia que era eu. Sim. Mas aí depois que passou para Viçosa, que todo mundo ficou conhecido, nós tivemos uma situação do cara vendendo um Fusca aí, na época, você imagina, 10 anos atrás, o cara vendendo um Fusca 14 mil. Quer dizer, tinha que ligar pro cara, Ligou né? para ele. Pô, liguei pro cara, ofereci, na época ofereci para ele R$ 1.500 e um litro de gasolina. Aí ele falou o que ele ia fazer com o litro de gasolina. Eu falei: pô, fogo no carro, velho. Quando eu perguntei se o carro era quatro portas, não existe Fusca de quatro portas. Fusca, Deus me livre, que é o negócio todo. O cara era na cidade vizinha, não vou citar, não vai que me processa de novo, né? De Na novo. cidade vizinha. Aí o cara que procurou, aí parece aqueles bobão de plantão: processa. Hoje em dia é Nossa. isso, não sei o quê, difamação, não sei o Hoje. quê. Aí o cara foi fazer um boletim de ocorrência. Chegou no quartel lá, o sargento: o que que foi? Ah, que me ligaram, o cara me ligou. O Tinha sargento visto o tinha programa. escutado também e começou a rir. Aí começou, procurou advogado. O advogado que ele contratou era amigo meu.
Aí orientou a gente como é que ia fazer e tal. Virou aí fizemos, uma comédia. Fizemos um pedido de desculpa para ele ao vivo, sim, assim, tudo no estilo brincando. E ele estava escutando, provavelmente. Oh, né? Com certeza, mas não vendeu o Fusca também, não. Vendeu, não. Entendeu? Esse aí ficou para gente. Mas aí hoje a gente passa mais é para longe. Viçosa, região, a gente não passa, porque você liga e você perde o tempo. E o que você pode falar da equipe lá? Assim, tem a Lohane também? Tem a Lohane, tem o Antônio Carlos, o russo que faz a Lohane, é o Antônio Carlos. Tem o Coronel, que é o carro forte meu lá, e agora Kleber. Nós criamos isso. E criamos agora o Zé Pritim, que é um homem pacato da roça, que trabalhador, tá casado com uma mulher muito bonita, que o patrão que cuida da mulher para ele, porque a mulher faz é muito um bonita. Entendeu? O Zé Pritim é que cara, né? Né, Luiz? Oi, fica lá, oi. Meu patrãozinho muito bom, a vida dele é tomar uma cachaçinha, essa vidinha toda aí. Oh, muito bom, muito bom. A gente está falando assim, um pouquinho dos personagens, assim, e por trás disso tudo, assim, claro que tem esse momento comédia, assim, como é você estar no seu dia a dia, assim, ter que lidar com a felicidade das pessoas, ter que levar isso para as pessoas, né? Isso é uma responsabilidade muito grande. Isso aí, graças a Deus, eu falo que isso também é um dom também que você tem. Não adianta você querer ser engraçado. Porque não é uma brincadeira, né? Não, mas a gente também tem que ter um certo cuidado, porque você chega nisso, cada situação que não é... Não é para rir, não é para nada. E a gente acaba com aquele senso de humor, então tem que ter um pouco de cuidado. Mas é muito bom você saber que você está em casa, você está num programa e tem alguém em casa rindo, tá doente, às vezes com problema de família, alguma coisa, mas está ali te ouvindo, pessoas ligam para agradecer. Uhum. Oh, que bacana, eu tenho várias situações de pessoas que ligam, eu tinha uma depressão danada, passei a ouvir vocês, eu falei, não piorou, não sim, melhorou. Entra na casa então, a gente entra no lado da pessoa, faz a pessoa rir, os pais que às vezes têm filhos com problemas aí, que ligam para a gente, nossa, meu filho adora vocês, é criancinha de 3 anos de idade, está lá ouvindo a gente, então é muito prazeroso. E saudável. Muito né, prazeroso. Saudável. É bem mais assim, satisfatório você ver isso do reconhecimento do público. Você andar na rua e falar, ô Zé Pritim, não sei o quê, ô Coronel, isso é muito bacana. Como que é a sua aceitação? Assim? Porque todo mundo chama de Coronel na rua, não. Você está passando, é Coronel. Se você chegar lá, ali na rodoviária, qualquer lugar, falar assim, onde é que Kleber mora? Ninguém fala, não. Você fala, onde Coronel mora? Você te leva lá em casa. Todo mundo já sabe. Pegou, né? 12 anos, coronel daqui, coronel dali, só não ganha igual coronel, mas... Né? A gente sabe muito, assim, das dificuldades de quem trabalha, assim, em rádio, essas coisas. Como que é o patrocínio de vocês, Eu falo com os meninos direto, a gente tem uma coisa que vem do trabalho mesmo, da confiança e do gostar. Nós não temos dificuldade com patrocinadores, os grandes patrocinadores que estão no Vitamina, são empresas grandes, já não é patrocinador de 1 mês, 2 meses. Sim. São os meus clientes, por exemplo, são clientes aí de 12 anos de programa. Então, nós temos uma facilidade disso pela audiência, pelo trabalho que a gente faz um trabalho... A gente não imita ninguém, a gente faz o humor nosso. Sim. Mesmo. Muitas vezes dá certo, muitas vezes não, porque é ao vivo. Os trotes meus, tudo ao vivo. Tudo ao vivo. Mais vezes, diz o outro, no jargão, a gente toma mais ferro do que... Coloca porque é do ouvinte do outro lado também, então isso acaba sendo engraçado. Não temos dificuldade em vender patrocínio. Nós temos hoje cerca de 15 patrocinadores num programa de uma vez por semana. Ótimo. Então é uma responsabilidade muito grande, que um preço razoável, que você vê que é o do mercado. Então a gente não tem dificuldade em renovar e nem vender patrocínios. Sim. Com toda a crise que passou, que o país passa, a gente ainda tem essa facilidade ainda e essa sorte, né? Sim. E agora com 12 anos já de programa mesmo, o que você espera assim, já para o futuro agora, daqui para frente? Olha, eu vou te falar a verdade, a gente assim, eu não sei, eu não tenho muita ideia assim, o que vai ser daqui 15 anos. Eu não imagino daqui 3 anos porque vai estar fazendo 15, daqui 1 ano 13. Eu acho que vai acontecendo natural. Eu acho que um dia vai acabar, como qualquer outro programa aí que foi sucesso, né, tanto em TV como rádio. Mas a gente vai vivendo dia a dia. Tem... E ideias para novos projetos também? A gente vai criando os quadros, naturalmente. A gente tem a intenção nossa é ir para a rua, é fazer um programa de ir para a rua, porta de formatura, fazer umas entrevistas ao vivo, tudo a caráter. A gente tem ideia de fazer isso. Sim, é bem interessante porque o pessoal também escuta muito. O pessoal vendo o personagem de perto... Dá fantasia. Como é que é? Então a intenção nossa é fazer. Talvez fazer um stand-up, alguma coisa assim para a gente... ver, mas é um projeto que a gente ainda está estudando ainda, para esperar essa crise passar, para a gente poder também estar investindo. Mas, no momento, a gente está satisfeito com o alcance que nós tivemos, então estamos tendo.
Nós estamos aqui com o Kleber Coronel, do programa Vitamina. Nós vamos para o intervalo agora e daqui a pouco a gente volta. A sua empresa precisa aparecer. A Loge Comunicação Visual coloca a sua empresa em destaque. Camisas, uniformes, faixas, banners, adesivos, placas, plotagem e envelopamento de veículos. Traga sua ideia que a Luge tem uma equipe especializada para realizar para você. Luge Comunicação Visual, Rua Dr. Milton Bandeira 85, Loja 1, telefone 3891-2754. Voltamos aqui com Viva Vida Talk Show na TV Viçosa. Estamos aqui com Kleber Coronel, que está aqui com nós no Viva Vida Talk Show. É. Isso aí. Ô, Coronel, vamos falar um pouquinho do seu personagem. Como surgiu a ideia assim, do Coronel em si? Rapaz, o Coronel me espelhava muito, né? Que era no meu avô. Meu avô era um senhor ignorante da roça, sistemático. Tudo dele é à vista. Ele gritava assim, Naí, Ana aí! Vem cá, me acude! Minha avó ia correndo, chegava e falava assim, pega o rebote pra mim ali, do lado dele. Entendeu? Ignorante demais. Então eu fui criando isso. Aí não tinha nome, personagem. Sim. Aí foi pegando capitão, não dava certo, sargento, não sei. Aí um dia, coronel, foi ficando. Aí nós criamos um coronel aposentado da Cavalaria Marítima. Boa. Pô, ganhei 20 mil reais por mês. Aí começamos a ligar para as mulheres que procuravam casamento nos jornais, em Belo Horizonte. Aí falava, sou coronel aposentado da Cavalaria Marítima, ganhei 20 mil reais por mês. Aí todo mundo queria casar, né? Todo mundo queria. Aí, Foi ficando coronel. Brincadeira. E quando eu ligo o trote, aí no trote eu tenho, conforme o trote que eu ligo, eu tenho o coronel que eu uso, militar aposentado da Cavalaria Marítima. Aí eu uso também o João da Carminha. É o João! Qual é o João? João da Carminha. Toda a família tem o João da Carminha. Todo mundo conhece o João da Carminha. Você vai falando, você vai entrando dentro vai, da vida vai da entrando personagem ali, que eu ligo. Como você é um personagem, você lida com personagens da vida real, tranquilo, né? Dia a dia. Qual o personagem assim, mais inusitado que você deu um trote e a pessoa te surpreendeu ao invés de ser surpreendido? Muitas vezes eu liguei um dia, eu liguei para uma menina lá, até a situação depois, eu tive que desmentir, mas como é que você desmentia? É o João que está falando? João, meu irmão? Aí já ficou que tem, gente... rapaz, a menina me contou tudo a vida. Ô, João, e não sei o quê, e como é que eu desmenti? E a mulher chorava, eu comecei a chorar também. Chorar também, chorava daqui, chorava dali, chorando também. E ela gritava assim, ô Sandra, é o João? Aí eu gritava, Sandra tá aí? Que eu já escutava ela falar, eu já ia virando a bola. Aí Sandra já vinha falar comigo, gritava, ô Vicente, ô não sei o que. Foi virando, cara. E depois, quem tá assistindo vai empolgando. Vai empolgando. História, vai assistindo não, vai ouvindo, né? Porque vai não passa na televisão, né? Assistindo é que... Tá, é verdade, verdade. Então vai ouvindo e vai empolgando com aquilo. Só que tem situação que a gente... O Vitamina tem um potencial grande pra virar um programa também. Tem, rapaz, não tô esperando aí uma proposta. O Pedro Amar ficou de assinar um contrato com a gente, tem 10 anos lá. Ele é bom para isso, ele rapidinho. É o chefão, é gente boa. Essa equipe aqui é muito boa. Essa equipe aí, desde os primeiros, uns 2 anos de programa, nós demos entrevista aí. A gente pagava para vir, agora não, agora eles convidam a gente. Né, Pedro Amar? Fala para a gente, tipo assim, do seu contato, alguém quiser contratar você para animar uma festa, tem isso ou é só... Rapaz, na rádio mesmo? Velório eu penso para não chamar para velório, porque... A gente não tem sossego, a gente perturba a velório dos outros, o pessoal está lá naquele clima e a gente está fazendo os outros rir, é muito ruim isso, eu peço que não me chamem. Para velório, para visitar pessoas que fez cirurgia, que arrebenta os pontos tudo, a gente chega lá, a gente não tem muito limite com essas coisas, a gente brinca, mas é no dia a dia mesmo, é equipe mesmo, enquanto o Vitamina quiser. Nós já fizemos festa da cidade, apresentação de shows, em palco, sorteios de brinde, então é só entrar em contato com a gente na rádio mesmo. As pessoas mesmo, tipo assim, você vê... Aqui em Viçosa, o cenário do humor mesmo é bem nulo, né? Tipo assim, são poucos, né? Tem poucas pessoas que trabalham com isso, que tem a cara de ir lá e tentar fazer outro rir. Se imitar é muito fácil. Sim. Você chegar lá e ficar contando a piada do outro artista e imitar o outro é muito fácil. Mas você tem que, a gente procura sempre, eu mesmo não gosto de assistir programa de humor. Raramente eu assisto. Tem alguns que eu vejo mais os antigos pelo YouTube, pela internet, esses atuais, eu nem gosto de assistir, porque não vou chegar sábado, vou fazer uma coisa que o cara já fez. Deixa original o programa. Entendeu? Então, né? Os personagens que vai acontecendo ali. Os personagens são originais. A gente pega as coisas do dia a dia. Teve um dia que eu estava... Aqui no UFV aconteceu um fato inusitado comigo. Eu estava andando aí o dia todo, entregando. Na época eu fazia trabalho externo, que eu também trabalho fora da rádio. Eu trabalho na Aspuv, há 22 anos já.
Então, eu estava entregando os documentos na universidade, um sol quente, rapaz. Eu peguei e falei assim, ah, vou descansar um pouquinho. Desci para debaixo do centro de vivência ali, onde tem a galeria do DCE ali. Tinha aqueles banheiros antigamente, hoje já é reformado. Tinha uns banheiros ali, se você pegar uma, vai lembrar, tinha uns banheiros ali que as portas dessa altura, então quando você está sentado lá, você vê o tênis da pessoa, você vê a calça, tudo, né? Estou sentado lá para descansar, rapaz. Eu estava naquela fase de andar na rua, alguém, ô coronel, ficar com popularidade, a gente estava sabendo lidar com isso, né? Aí eu estou lá sentado lá, daqui a pouquinho chegou um rapaz, e aí, beleza? Falei, é bom demais? Eu falei, como é que o cara me conheceu aqui no banheiro, pai? Até pelas calças já está... Aí eu virei e falei assim, aí o cara perguntou, o que você está arrumando? Eu falei, ó, estou fazendo número 2, né? Aí ele falou, senhor, eu vou ter que desligar aqui, tudo que eu falo com o senhor, o cara responde, o cara está falando no celular, rapaz. Eu acho que o cara está falando comigo, cara. Olha. Aí eu ia, o cara não ia embora e eu queria sair do banheiro também. Eu vou ter primeiro, que ir embora, porque tudo que eu falo com o senhor, o cara do lado responde. Não. Eu achando que o cara está falando comigo. Então, o que acontece? Você vai, você conta os casos disso, você vai rir. Você isso vai aí ver parece que nem dá para acontecer isso. É no dia a dia. Então, é automático esses negócios aí. Faça o seu contato para a gente. 931, né? 99175-7103, desde que não seja com a cobrança. Pode ligar, entendeu? Pode ligar com a barra que eu não vou atender mesmo. Mas estamos aí. É, o coronel, ele conta a piada para nós aí. Rapaz, eu não sou ruim demais de piada. É. Nossa, eu, não é nada, o negócio meu mais é fazer aquela brincadeira mesmo aí, mas é... Muito mas, bom de piada. No sábado. Convida nós aí, como é que é? Sábado? Sábado, de 1 às 5 da tarde, na QFM, antiga Rádio Líder FM, onde a gente começou, hoje a Rádio QFM. Estamos lá de sábado, todo sábado, de 13 às 17 horas. Convidar você para já teve lá umas duas vezes, né? Sim. Para nos fazer uma visita lá também. A gente com certeza. Bater um papo com você lá, o Pedro Almar também, essa galera aí da TV Viçosa. Com certeza. Que faz o diferencial aí. Vamos juntar mais aí, que com vamos, certeza... Vamos voltar mais vezes aí, vamos estar aí. E depois eu quero fazer o convite também para a Lohane. Lohane, traz ela aí. Chamar a Lohane aqui. É, traz, aproveita ela russo, aí. Ela vem, né? Pede ela para vir a caráter, que ela veste até calcinha, ela vem toda... Ah, vem bem. Você falar para vir a caráter, ela vem igual a Lohane mesmo. Deixa a marquinha. É, deixa a marquinha, passa batom, cor de rosa. Eu gosto, não perde a viagem, não. Mas ele não pode ver as pessoas morrer. No... Não. Se pode ver os outros morrerem, encenação, nossa, Deus. Ela foi mostrar uma vez que o cara caiu de moto, ela rolou, derrubou duas motos. Eu falei, não precisava ser imitar também, tem que pagar retrovisor de moto. Nossa. Então é... Só não imitar. Encena bem. Então tá. Pessoal, quero agradecer vocês aí que estão assistindo o programa Viva Vida. Mais uma vez, até a próxima vez. Muito obrigado aí, coronel. Não, a gente agradece aqui no Viva Vida. Convite aí, parabéns pelo programa aí, sucesso. Muito obrigado. Entendeu? Esperamos voltar aqui mais vezes, daqui 10 anos de programa, se Deus quiser. Com certeza. Tá bom? E eu quero no Vitamina também, sim, daqui 12 anos já também. Já se sinta convidado já para ir lá, para a gente... Aí não vou inverter, não vou te entrevistar aqui. Sim. Entendeu? O contrato já teve lá, sucesso no violão e voz aí. Foi legal para caramba, isso aí tem bastante tempo, tem, né? Tem. Ainda toca ainda? Com certeza. Mas não pode parar não, para né? Véio de guerra. É, dê de novo que toca. Dê de novo. Bom. Vamos contratar aí. Tá bom, muito obrigado, viu? Certinho? Prazer. Até a próxima. Tá bom? Obrigado. A sua empresa precisa aparecer. A Loge Comunicação Visual coloca a sua empresa em destaque. Camisas, uniformes, faixas, banners, adesivos, placas, plotagem e envelopamento de veículos. Traga sua ideia que a Luge tem uma equipe especializada para realizar para você. Luge Comunicação Visual, Rua Dr. Milton Bandeira 85, Loja 1. Telefone 3891-2754.